Olá, meu nome é Mayra, eu fiz parte do projeto de iniciação científica como voluntária, denominado O Pensamento Político de Karl Mannheim, Sua Expressão e Recepção no Brasil, e falarei um pouco do que foi desenvolvido durante a pesquisa. O projeto foi elaborado com o objetivo de analisar as influências de Karl Mannheim, sociólogo judeu nascido na Hungria, que viveu entre 1893 e 1947, no pensamento de Celso Furtado enquanto intérprete de uma sociedade em crise. Essa pesquisa surge como desdobramento de uma anterior mais ampla, que buscou analisar as influências intelectuais de Celso Furtado, importante economista e intelectual brasileiro que viveu entre 1920 e 2004. Partiu-se para isso da leitura de intérpretes da obra de Mannheim no Brasil, com destaque para Tiago Moscato, doutor em Ciências Sociais pelo UNESP. Ele realiza uma sistematização das obras de Karl Mannheim que tiveram maior repercussão no país e identifica que a trajetória do autor é perpassada por momentos distintos, afetados pelos conflitos que este enfrenta, exilado primeiro na Alemanha e posteriormente na Inglaterra, além da passagem por regimes totalitários, pela ascensão do nazismo e pela Segunda Guerra Mundial. Dessa forma, Moscato afirma ser possível identificar três fases de sua produção intelectual: uma filosófica, outra sociológica e ainda uma política. O projeto voltou-se para a análise de obras do sociólogo húngaro relacionadas à sua fase sociológica e também política, com destaque para Ideologia e Utopia, escrita em 1929, e Liberdade, Poder e Planificação Democrática, escrita em 1947. Na primeira, o autor trata da possibilidade de estabelecimento de uma ciência política. A partir da constatação da pluralidade de formas de pensamento existentes durante a modernidade, com a quebra do monopólio intelectual mantido pelo clero, ele identifica que as variadas visões de mundo existentes são representativas de certos grupos, ou seja, ele afirma que o pensamento encontra-se circunscrito social e situacionalmente. A partir da pluralidade de estilos de pensamento, o autor destaca a existência de dois que se encontram em certa oposição e disputa: o pensar ideológico, ligado aos grupos dominantes, voltado ao passado e à manutenção do estado de coisas vigentes, cegando-se para os elementos da realidade que colocam em xeque tal visão, e o pensar utópico, ligado aos grupos oprimidos e que volta-se para a ação, visando a destruição e transformação de uma condição de sociedade. Assim, o seu desejo de ação acabaria por ocultar aspectos da realidade que pudessem abalar sua orientação para a mudança. Tendo isso em mente, Karl Mannheim atribui importante papel à inteligência, ou aos intelectuais, que será a portadora da síntese dos modos de pensamento. A inteligência consiste, nas palavras de Mannheim, no grupo social cuja tarefa específica consiste em dotar aquela sociedade de uma interpretação do mundo. Os intelectuais, advindos de todos os estratos sociais, não vinculados à defesa de interesses específicos e tendo em comum um compromisso com a produção científica, teriam a capacidade de manter uma interpretação mais abrangente dos diferentes estilos de pensamento, sistematizando-os. Já no livro Liberdade, Poder e Planificação Democrática, escrito no pós-guerra, Karl Mannheim, partindo do contexto de desintegração dos grupos sociais, de crise econômica, de desemprego em massa, de um cenário de crise social, observando ainda de um lado o fascismo e de outro o comunismo, apontará para a necessidade de um planejamento para a liberdade, para a democracia, sob o risco de que, se o desenvolvimento da sociedade continuasse sem orientação, a partir da constatação de uma ordem social desintegrada, poderia desembocar-se em uma ditadura de direita ou de esquerda. A inteligência teria aqui um papel importante, visto que poderia produzir instrumentos intelectuais necessários para a compreensão adequada dos problemas do mundo atual, tornando-se possível, a partir disso, traçar os melhores caminhos para a solução através do planejamento democrático. Partindo da análise do pensamento de Mannheim, tornou-se possível traçar alguns dos pontos de influência e convergência entre ele e o economista Celso Furtado. Entre eles, é possível citar o papel do intelectual na modernidade, especialmente em épocas de crise que ameaçam a liberdade, que seria, conforme afirma Maria Rezende a partir da leitura de Celso Furtado, de descortinar a realidade social em todas as suas dimensões, de compreender as estruturas sociais, mas também de voltar-se para a ação, para a reversão das desigualdades sociais. A necessidade de planificação democrática será algo também presente na trajetória de Celso Furtado, tanto em sua produção intelectual quanto também em sua atuação nos cargos que ocupou voltados para a elaboração de planos de intervenção do Estado no desenvolvimento econômico. Dessa forma, Karl Mannheim e Celso Furtado possuem diversos pontos de convergência, sendo o último um intelectual dedicado à transformação democrática e ao planejamento para o desenvolvimento social do Brasil.